Bom, estamos online, então. Uma boa noite a todos. Hoje a gente tem mais uma edição do. Ai, gente, só um pouquinho. Eu estava me escutando aqui no YouTube e me atrapalhei um pouquinho, tá? Então, assim, retomando, uma boa noite a todos. Mais uma vez estamos aqui no Mulheres na Computação de Norte a Sul, né, que é uma ação conjunta entre o projeto Meninas na Computação da Universidade Federal do Amapá e o Gurias na Computação da Universidade Federal do Pampa, né, que são projetos parceiros do programa Meninas Digitais, chancelado pela SBC. A ideia do Mulheres na Computação de Norte a Sul é acolher e motivar as meninas que pensam em ingressar na área ou que estão na graduação e se sentem isoladas pelo gênero, né? Então, a ideia é incentivar e motivar meninas e mulheres na computação, dar visibilidade ao trabalho de mulheres que trabalham com ciência, tecnologia e computação. E o nosso público-alvo são alunas do ensino básico, alunas de graduação em áreas da computação e todos que se interessem em conhecer e debater os temas abordados. Hoje, nós temos a colaboração, a presença da professora Clevi Hapkevics, que é coordenadora do projeto Enigma na URGS, e as bolsistas Bruna Porto, Gabriela Castro e Ariel Souza. Elas vão colaborar conosco com a palestra Pandemia, Gênero e Computação, a Arte de Reinventar. Né? Nós agradecemos muito a presença de todas aqui conosco. Né? Lembrando que também esse momento está integrado ao componente curricular Tecnologia em Contexto Social. Então, para os estudantes, lembro que tem uma atividade lá no ambiente Moodle, valendo presença pela aula de hoje, né? Bom, professora Clevi, meninas, né? Sejam muito bem-vindas. É uma alegria tê-las aqui conosco mais uma vez. Primeiro foi lá no Meet, né? Pelo Tramas, agora aqui no StreamYard, em transmissão para o YouTube. Eu tenho certeza que vai ser assim um momento bastante produtivo de aprendizado, né? E para a gente mais uma vez aí poder trocar, né, entre as duas universidades, na verdade agora as três, né, que estão envolvidas aqui, tá? Eu vou pedir então para a professora. Bom, primeiro quero ouvi-las, né, e logo mais a professora Patrícia me retira da transmissão e você segue, né? Bem, eu sou professora Clevi, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mais especificamente do Colégio de Aplicação. Este é um projeto de pesquisa e de extensão, e as bolsistas que estão aqui presentes são de diferentes linhas. A gente agradece aí a Pró-Reitoria de Extensão de Pesquisa do programa Ciência na Sociedade e Ciência na Escola, tá? Nosso projeto, ele atua basicamente em quatro tipos de ações. Essas ações, elas podem ocorrer ao mesmo tempo, ou isoladamente. Então, nós trabalhamos com formação, oficinas, palestras e rodas de conversa, tipo essa de hoje. Desenvolvemos artesanato com lixo eletrônico, doamos computadores e fazemos exposições de obra de arte representando mulheres na computação. Tá? Eu vou falar rapidamente de cada um desses eixos, introduzindo para a parte que a gente vai se ater um pouco mais. Assim, lá em 2015, a gente começou a fazer algumas obras pequenas e levar para escolas públicas, falando de computação, de mulheres e de arte. Tá? Em 2018, a professora Daniela Pavani, que trabalha com mulheres na física, diretora do Planetário da URGS, nos convidou para fazer uma exposição mais estruturada. Depois nós fizemos uma exposição no Museu da URGS, em setembro do ano passado,
E novembro do ano passado nós estivemos na FURG, é ótimo, o Rio Grande está falando da gente. A gente esteve na Universidade Federal de Goiás, então tem alguns registros em fotos ali. Em 2020, o que que a gente precisou fazer? Como todo mundo, a gente precisou se reinventar. Então a gente começou a fazer oficinas e lives, como muitas pessoas, sem saber absolutamente nada de como fazer isso. Então, uma das coisas que a gente faz é uma acolhida às mulheres que entram nos cursos de computação da URGS, e aí, lá em maio, a gente fez a nossa primeira live, então, oficina Mulheres que Descobriram o Universo, as mulheres que trabalharam com computação, contribuíram para o conhecimento que a gente tem no universo. A gente participou de uma roda de conversa com a convite da Amanda, aí, através do Unipampa, e um site de história nos chamou para falar da história das mulheres na programação. O que que a gente faz nessas palestras e oficinas? A gente procura integrar três eixos: gênero. De que tipo? Muitas questões de gênero. Por questão de tempo, eu vou mencionar rapidamente três: segregação vertical, seja, as mulheres ocupam menos as posições de chefia na hierarquia; a questão do corpo, como que somos julgadas pela aparência, muitas vezes, comuns histórias de pessoas, de mulheres que vão à feira e as pessoas se aproximam no instante: ah, dá para chamar alguém da área técnica, confundido com recepcionista e coisas do gênero; questão da maternidade, ser mãe afeta as carreiras ou não; trabalhamos muito com artes, buscando a interdisciplinaridade, com arte concreta, usando o lixo eletrônico como insumo; arte digital, que a gente vai mostrar uma aqui para vocês; o artesanato, que eu já falei. E despertando as pessoas da computação também para a fruição das questões artísticas. Muitas vezes as pessoas da computação olham para a área de humanas, para a área de artes, assim: não, isso aí está muito longe da computação. Esse projeto mostra que está bem perto. De computação, a gente trabalha com a questão da obsolescência programada, buscando mostrar que nem sempre a gente precisa comprar novos equipamentos, a gente pode utilizar aquilo que a gente tem. O princípio da compatibilidade ascendente, aquele: ah, bom, eu tenho um computador que roda um determinado software, eu vou comprar outro, ele deveria rodar o software que eu já tenho e não me obrigar a comprar outro. Mas não é bem assim que funciona. Os equipamentos que são programados para ter uma certa vida útil, tá? Aí tem um pequeno errinho: história no feminino, né? Não no feminino. História da computação no feminino versus as subáreas. As pessoas pensam muito em programação, programação e programação. E a computação tem outras áreas extremamente interessantes: a IHC, interface, o significado inicial, interface humano-computador, homem-computador, hoje interface humano-máquina, né? Trabalhamos com sistemas de numeração, jogamos com os alunos, mostramos o funcionamento interno de alguns componentes e periféricos do computador, desmontando. Trabalhamos com montagem de circuitos usando lixo eletrônico, ou seja, esse é o primeiro eixo. A gente busca sustentabilidade também. Nós vendemos artesanato, vendemos como a gente faz feirinha de vez em quando. Quando a gente faz exposição, sempre tem uma mesa lá com os artesanatos, um cofrinho, uma sugestão de preço para as pessoas pegarem. Aí nessa foto eu estou mostrando o descarte inadequado, né, jogado no meio do mato, e um colar aí feito com teclas Girl Power. Então é uma fonte de verba para a gente, né? Nesse outro slide aqui tem alguns artesanatos que a gente faz. Então, eu já tinha mostrado os colares de empoderamento, os brincos feitos com a parte de dentro dos disquetes, né?
E ali onde aparece aquele menino, aparece exatamente uma das feirinhas que a gente fez, mostrando os artesanatos. Abaixo daquele menino aparece aí um porta-celular feito com capa de fita cassete, bastante útil agora na pandemia, né? Tá? O terceiro eixo que a gente trabalha é a doação de computadores. Então, aí, a gente se inspirou numa empresa de São Paulo, chamada Infopretas. A Infopretas é uma empresa só de mulheres negras, trans e cis. E elas doam, Notes Solidários da Preta, elas doam notebooks, é uma empresa de assistência técnica e manutenção, elas doam computadores, notebooks, para estudantes cotistas de universidades públicas, inicialmente só de São Paulo, agora mando até pelo Correio, já mandaram para a Bahia. Quando eu conheci essa empresa em São Paulo, cerca de um ano e meio, fui visitá-las, me ocorreu que a gente poderia fazer isso também, porque equipamentos que as pessoas nos doam no projeto para a gente fazer os artesanatos, às vezes eles funcionam. A gente começou a fazer balbúrdia na universidade aí, aparece a foto de quatro meninas que moram na casa de estudante da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E a gente precisa consertar esses computadores, às vezes comprar mais memória, o monitor atualmente está difícil de alguém doar, então a gente compra, então a gente tem uma vaquinha para isso, quem quiser contribuir aí também pode ficar à vontade, né? Tá? Em 2019, nós doamos, no ano todo, 7 computadores, começamos em julho. Em 2020, a gente mudou um pouco o nosso foco. A gente começou a doar para alunos, preferencialmente para alunos do colégio de aplicação onde eu trabalho. Então, nesse card aí à direita, aparece a foto de dois alunos, um com uma CPU dentro da caixa, outro com a CPU embaixo do braço, são alunos da EJA que foram buscar na frente do colégio. E até a semana passada, a gente já tinha doado 59 equipamentos. A semana que vem, a gente vai estar doando mais 11. Tá? Para uma escola que tem cerca de 800 alunos, a gente já atendeu aí quase 10% deles. Né? Daqui a pouco, agora já vamos para 70 doações. Né? Então, priorizando a EJA, hein? Agora começamos, quase terminamos de atender a EJA. Na coluna da direita, as doações para o ensino regular e no meio, público externo. A gente doa impressoras para professoras de escola pública que nos procuram. Doamos para 2 ou 3 casos de extrema precariedade de alunas da rede municipal, alunos e alunas da rede municipal, de uma escola de educação especial que fica na Zona Sul de Porto Alegre. Tá? E as exposições que a gente faz, então já tinha mencionado aí, primeiro em escolas, depois no Planetário, Museu da URGS, e viajamos para a Federal de Goiás, a convite do Instituto de Informática de lá. Então, atualmente, nós temos 12 obras, sendo 10 físicas e 2 digitais. E essa linha do tempo à direita mostra aí quais são as obras que a gente tem, depois a Ariel vai falar com mais detalhe. Só mostrando que a primeira é a Ada, lá de 1815, e a mais recente, a Kate Bauman, tá? 1989. Durante a pandemia, a gente precisou se reinventar nas exposições também. Então, o que a gente fez? A gente começou a mandar e-mail ou publicar nas nossas redes sociais cards com as obras de arte. Aí vocês têm à esquerda a obra original, Anita Borg. E à direita, vocês têm a Anita Borg usando uma máscara, né, convidando as pessoas a se protegerem contra o vírus. Então, a gente tem uma versão de obra anticorona para cada uma das nossas obras. Tá? Agora eu passo a fala para Ariel. Então, gente... Opa, subiu? Vai. Eu vou falar um pouquinho com vocês sobre as obras. Nós temos 10 obras no projeto que falam sobre mulheres, ou mulheres, grupos de mulheres. Dentre essas 10, uma é sobre a Angela, e ela foi vice-presidente da parte de marketing da Apple. Então, ao todo, são 9 obras que homenageiam mulheres científicas.
Pode passar o slide. Isso. Então, essa é uma linha do tempo, ela mostra principalmente só as mulheres internacionais, tá? A gente consegue ver a Ada, eu acho muito legal que ela tá, tipo, super afastada de todas as outras mulheres. Isso mostra como ela tava super à frente no tempo. Ela foi pioneira e criou o primeiro algoritmo lá em 1915. Depois a gente pode observar que essas mulheres, elas juntam ali, aparecem mais depois do período da Primeira Guerra. E a gente pode fazer um paralelo entre essas avanços tecnológicos e a parte da guerra e como isso ajuda as pessoas a enfrentarem a guerra e as dificuldades. A gente consegue ver a Grace Hopper em 1906, e ela foi programadora, ela criou o COBOL. A Dorothy Vaughan é a mais velha das homenageadas na obra Halo Oeste. Ali ela aparece, ela nasceu em 1916. A Spence, ela é da ENIAC, uma das seis integrantes do grupo da ENIAC. E ela nasceu em 1922. O ENIAC, ele foi lançado lá na frente, onde tem aquele asterisco rosa. Foi em 1936. A em 1936, ela foi projetor software do foguete da Apollo, o amarelo mais para frente, em 1960. Liskov, ela fez a programação orientada a objeto, que aparece em uma das obras, a gente homenageia ela. Ela criou dados comprimidos para conectar várias mulheres. Ali, em 1949, ela nasceu. A Angela Arendt é a da parte de marketing da Apple. Ela tem uma questão de gênero, por isso que ela aparece no nosso projeto, por isso que ela é homenageada. Bem, aqui. Tibão é a mulher que descobriu, que criou, liderou a equipe que construiu a primeira imagem do buraco negro. Ali em 1989, ela nasceu. Pode seguir. Essa obra que a gente vê à esquerda é a Angela Arendt. Ela é composta de duas partes. Tem revistas interativas, vocês podem mexer. E em cima tem uma parte do escama de uma essa bonequinha e o casaco de uma bonequinha, tipo um que a gente pega, sabe? Quando a gente brinca de bonequinha. E a questão é que quando a foi apresentar ou fazer a parte de marketing parecendo com o que o Steve Jobs fazia, ela foi lembrada pelo casaco dela e pela roupa dela, aí, em vez do que e ela estava falando do que ela estava apresentando. Tá. Ao lado ali, onde tem essas mãos azuis, a gente consegue ver a extensão de Margaret. Só trata de uma situação específica da carreira dela, da vida dela. Maternidade, que teve um momento em que a Margaret, ela levou a filha dela para o trabalho. E ela descobriu um bug, a filha dela acionou lá uns comandos, sem querer, brincando. E aí a Margaret descobriu isso e começou a trabalhar nessa possibilidade desse bug aparecer. Ela era da parte de software. Do lado ali onde tem esse rosto, em preto e branco, é a Anita Borg. Como eu falei, ela fez um banco de dados com meios. E nessa obra em específico é um quadro com muitas teclas de computador e todas alfabéticas, só letras. E alguns tabs. E essas letras formam nomes de mulheres, vários nomes assim, inspirados, e compõem também, como dá para ver, o rosto da Anita Borg.
Aqui embaixo a gente consegue ver a obra Bárbara Liskov, que é composta aí por um monitor de TV, que é maior aí, e um notebook onde roda o código, que essa obra é uma... E ela é digital, ela é digitação. A Ada Lovelace, que eu falei antes, que ela estava super com 815, ela tem uma questão parecida com a da Angela Arendt, porque ela tem se vestido, né, para mostrar como as mulheres tinham o corpo restringido. Esse vestido, onde tem esses, todos esses CDs e disquetes presos, é tipo um gramado, é uma grade, uma coisa que prende o corpo, tá? Como o espartilho prendia com as mulheres. Ali do lado a gente tem a Grace Hopper, que a gente consegue ver uma linha do tempo, tá? Começando pelos fios, que são a programação mais primária, mais antiga. Depois, nesses montes de telas que a gente está vendo, assim, a faixa com binário, com teclas. Depois, hexadecimal, depois alfanumérico, e aí depois só as letras, só alfabético. Até chegar ali em cima, que tem um mosaico escrito COBOL. Ou é a linguagem de programação que a Grace Hopper criou, que é uma linguagem de programação declarativa que tem as palavras completas, que são comandos. Depois ele lá tem a obra da Oeste, que é composta por um de tudo, não tem tudo ali dentro. A gente colocou uma lente, e olhando nessa lente, na parte do a gente consegue enxergar as piruetas de mulheres, no caso, tentando essas mulheres trabalhavam na NASA, na época da segregação racial, e a gente consegue ver principalmente apresentando como elas ficaram invisibilizadas. Trabalhos que elas fizeram na NASA. As mulheres do ENIAC, ali mostrando, são muitos fios, né? É um emaranhado de fios, mostrando, representando o computador do ENIAC. Ariel, tenta tirar a câmera e deixar só a foto para ver se melhora o áudio. Tá bom. Tirei a câmera, melhorou? Será? Sim. Tá. Continua. Tá bom. Obrigada por me avisar. Então, a gente consegue ver esse monte de fios e meio que invisibiliza todas essas carregadoras, são carregadores antigos de celular. E tem mulheres, rostos de mulheres pintados, são seis, era seis na equipe, e representando essas mulheres. E elas ficam ali para demonstrar como esse todo o trabalho delas de criação foi invisibilizado. Ali embaixo a gente consegue ver essa sequência de imagens que se chama o processo do universo. Ela também é composta por duas peças. É um vídeo onde a Gabriela Bergan pinta com a imagem do buraco negro. Ela pinta com toner de impressora e começa a recriar essa imagem do buraco negro com CDs, com teclas. E aí depois também tem o livro onde ela aborda com linha alguns algoritmos. Pode passar. Tá. Essa é a obra das mulheres brasileiras. Ela reúne 11 mulheres, foi feita pela Fernanda, pela Giovanna e pela Lia. Pode passar, eu vou explicar elas mais adiante. Aí. Aqui a gente consegue ver algumas delas mais de perto. Assim, ela tem essa obra, todas essas mulheres, são 11 mulheres. O teu áudio tá
muito picado, Ariel, deixa que eu falo dessas, tá? Tá bom. Nós temos aí, em cima à esquerda, vocês veem, lembrando, é uma única obra, é uma instalação. Então, inicia ali com a professora Liane Tarouco, aqui da URGS, representada aí por um roteador, né, dele, saem cabos de rede que ligam a todas as outras mulheres, né? À direita dela, temos a professora Clarice Siquenes de Souza, da PUC do Rio de Janeiro. A professora Clarice está representada ali por um desktop, a imagem de um desktop, né? Porque ela trabalha também com outras questões, ela inicialmente é formada em letras, trabalhou com a parte de linguística computacional, mas a gente escolheu ela para homenageá-la na área de IHC. Na terceira direita, vocês veem aí a Camila Schutte. Camila Schutte, quando se formou em computação na Universidade de São Paulo, ela achou estranho, entraram quatro meninas na turma dela e só ela se formou. Então, essa obra aí é um Glift, mostra uma foto de uma formatura com um erro, como se ter mulheres, é uma técnica de artes, né? De explorar o erro nas fotos, mostrando como se ter mulheres nas formaturas fosse um erro. E aí a gente procura nas mediações mostrar que o erro é ter tão poucas mulheres na formatura. Né? À direita, vocês veem aí a Edith Ranzini, da Politécnica de São Paulo. Na década de 70, a Edith era da equipe que criou o Patinho Feio, o primeiro computador brasileiro. Este nome, ele é interessante, porque foi dado foi uma brincadeira que foi feita, porque a Unicamp iria dar o nome do seu projeto de Cisne Branco, que é o nome do hino da Marinha, e numa brincadeira o pessoal da Politécnica disse, ah, o nosso vai ser mais simples, então vamos chamar de Patinho Feio, e acabou ficando o nome. Né? Embaixo à esquerda, vocês veem um mapa, também feito, dá para ver que ele, embaixo, o fundo dele é uma placa-mãe, né? É virado ao contrário, a gente encontrou muito poucas mulheres negras para homenagear. Então, a gente optou por homenagear um projeto do Rio de Janeiro, o Preta Lab, que faz o mapeamento de mulheres negras que trabalham na área de TI, né? Isso amplia um pouco a computação. A única pessoa falecida homenageada nessa obra é a professora Doris Aragon, tá representada aí por uma Rosa dos Ventos, porque era como os alunos, os orientandos dela no mestrado e doutorado, a chamavam, né, como uma excelente orientadora, e ela é da área de inteligência artificial. Ok? Como eu tinha falado, no decorrer da pandemia, a gente procurou republicar essas obras. Então, aqui vocês veem diferentes cards aí, com as diferentes, algumas dessas obras, né? E fazendo algumas brincadeiras, né? Tipo, programa em casa. A gente até tinha pensado em dizer, venha fazer programa. E a gente achou que na questão de gênero ia... está um pouquinho distorcido, né? Então, vocês podem ver que tem muitas... a maior parte com máscaras e desenhos feitos pelas nossas bolsistas de artes, né? Tá interessante, ali embaixo à direita, aparece a revista, porque naquelas revistas da obra da Angela Arantes, a gente tem muitas revistas ditas femininas, tipo revista Capricho, Contigo, revistas que mostram receitas, dietas para emagrecimento e aquilo que acham que as mulheres gostam. E aí as meninas das artes colocaram na capa Steven Jobs com as suas roupas, que as pessoas nunca falavam das roupas que ele usava. E aí nós inventamos uma revista, Marie Paclaire, Mulheres na Computação, pegando o nome, né, de Marie Claire, que também é uma revista dita feminina, só que quando vocês abrem essa revista, dentro a gente tem uma revista técnica, que é a revista Info, foi uma revista bem importante da computação.
Nós temos uma outra obra que não fala exatamente de mulheres, mas que são esses 8 monitores empilhados, é a obra Homenagem. E dentro vocês podem ver um monte de lixo eletrônico de diferentes tipos, inclusive ali onde aparece em vermelho, no monitor central, é uma caixa de fitas cassete que nós recebemos, que elas não foram nunca nem retiradas da embalagem. Tá? Então, a gente, nas mediações das exposições, procura trazer a discussão sobre a quantidade de lixo que a gente gera no planeta e o que a gente deve fazer com o descarte desses componentes. Tá? E nós escolhemos uma obra em especial para mostrar ela um pouquinho mais aqui, que foi feita por uma aluna da Engenharia de Computação da URGS, a Maria Flávia Tombo, que não está mais no nosso projeto, e a Giovanna Fiorentini, também já passou pelo projeto, vocês sabem que os quadros vão se renovando, né? Que essa foto da Bárbara Liskov, trabalhando como programadora, ela, para quem é da área de computação, um dos princípios da orientação objeto é conhecido como princípio de Liskov. Então, essa obra, o que ela tem? Ela tem ali uma série de imagens de código orientado a objeto que vão sendo lançados para formar o rosto dela a partir de uma foto. Tá? Então, a técnica usada é a arte generativa, ou seja, ela vai sendo gerada a partir de um código aberto. Tá? E aí, exatamente agora que eu vou pedir para compartilharem a tela da Ariel, e não a minha, para que ela mostre mais de perto a obra da Liskov. Então, e dá para ver, gente? Eu não sei. Dá para ver? Isso. Dá. Então, essa aqui é a parte da programação, essa parte é a parte no notebook que fica na obra. Então, a gente... Tomara que vocês consigam ver, dá para ver? Minha vida. Vocês conseguem ver? Tá pequeno, mas dá para ver, gente, que são linhas de código, tá? Num aplicativo chamado Processing, né? E quando você manda executar, olha o que, que ele faz. Isso. Então, essas imagens vão ser expostas randomicamente, com base nessa programação aqui. E aí é isso, a obra começa a se formar aos poucos. E essa obra é interessante que ela permite a gente fazer algumas coisas, por exemplo, as cores que estão aparecendo aí, são as cores escolhidas que se aproximam mais da foto que inspirou isso, né? Mas você pode trocar as cores, então isso é uma brincadeira que a gente ainda não fez, mas é uma ideia que vocês têm, que agora o rosto dela está quase formado, né? E se vocês pudessem olhar de perto, a gente procura sempre botar uma televisão bem grande para mostrar, vocês conseguem ver que esses quadradinhos aí são códigos orientados a objetos capturados, né, de programação que a Flávia fez, tá? Pode voltar para mim aí, então, a tela do PowerPoint. Tá, então, agora as meninas que são alunas da computação, a Bruna e a Gabriela, vão falar sobre algumas das oficinas. As oficinas estão sempre relacionadas com as obras. Então, aí eu passo a palavra para a Gabriela. Oi, gente, meu nome é Gabriela, sou graduanda de Engenharia de Computação. A gente tem algumas oficinas, por exemplo, a Debug, que a gente utiliza o teclado e o mouse,
Mais um pouquinho para frente vai ter o slide onde eu explico um pouquinho melhor, assim, brevemente, sobre o funcionamento do teclado e do mouse. Nós temos também o circuito binário e a gente tem uma oficina que é decifrando o mistério do café, que é com números hexadecimais. A Ariel vai complementar, sim, porque o próximo slide é com ela, mas aí eu volto. Tá. Essa obra, eu tinha falado antes, né? É uma linha do tempo da programação. É sobre a Grace Hopper. E vocês podem ver que ela é toda composta por materiais eletrônicos, por lixo eletrônico e materiais utilizados. Pode passar. Aqui. A Grace Hopper é na Marinha Americana. E uma das situações em que a gente baseou para criar a oficina de debug foi no trabalho, ela estava tentando analisar um computador, ele estava funcionando mal, e ela mantinha um caderno documentando tudo o que acontecia. E aí a gente pode ver ali essa parte do caderno dela, uma foto. Estava tentando arrumar esse computador e ela descobriu que era um problema mecânico, tinha um inseto, um bug no computador, nos fios do computador. E aí ela colou assim no caderno dela, e aí ficou conhecido o termo bug, inseto, que criou depois o termo meu PC está bugado, para dizer que o meu computador está estragado. Estragado. Para explicar aqui brevemente como funciona o teclado, ele é composto por três fáceis, assim, né? A carcaça dele, a matriz, que é o que a gente utiliza no debug, e o circuito elétrico. E o funcionamento do teclado é basicamente igual ao jogo Batalha Naval, que acredito que todos tenham jogado, para fazer a ligação diretamente da matriz para o circuito elétrico. Pode passar. Aqui a gente tem algumas fotos das crianças tirando o que a gente chama de chupeta, que é uma borrachinha que fica entre a tecla, que faz a ligação para enviar a mensagem para a matriz, para o circuito elétrico também. Pode passar. Funcionamento do mouse. Nós temos dois mouses, o ótico, que é o que a gente utiliza normalmente, e tem o mecânico, que é o mais antigo. E nessa oficina a gente usa ou a carcaça dele, ou a parte da placa de dentro do mouse, que a gente vai mostrar na próxima foto. Muitos alunos usam só a carcaça, como eu disse anteriormente, mas a intenção é usar a plaquinha que tem dentro para fazer o corpo do bug, e as asas são feitas com a matriz, que mostra nessas fotos aí. Também com as anteninhas e etc, para tentar chegar próximo de uma forma mais lúdica do bug dela. Pode passar. Agora é com a Bruna, ela vai tirar o mudo dela ali, que deu um probleminha. Tá, agora sim. Essa oficina, para ensinar binário com circuito, a gente geralmente divide ela em duas partes. No primeiro momento, a gente explica um pouco sobre binário, assim, como o computador lê as informações que a gente passa para ele, como ele traduz e como ele traduz para nós de uma outra maneira. As turmas a gente divide em dois grupos e a gente coloca um número no quadro e pergunta para os alunos como eles acham que seria aquele número em binário. Essas são as fotos do circuito aberto e fechado. Se a gente olhar para a imagem onde ele está fechado, é o momento da oficina em que a gente passa os conhecimentos sobre como e por que as luzes acendem. E a gente também fala sobre a passagem da corrente pelo cabo até chegar no circuito. Num segundo momento, a gente trata mais sobre a parte física do circuito, que está na foto da direita. Aí a gente explica como é que funcionam os componentes desse circuito, né? Como e por que os LEDs acendem, o que é o indutor e a relação dele com o aumento da intensidade dos brilhos dos LEDs. E a gente também explica a relação do binário com os interruptores. E aí a gente faz o link do ligado e desligado com o 0 e 1. E agora a Gabi vai falar um pouquinho sobre a oficina do café. E eu volto para explicar um pouco sobre a oficina Mistério do Café,
que é onde a gente tenta explicar também de uma forma mais lúdica a conversão para o número hexadecimal. Na foto que a gente vê ali à direita, a gente criou o hexadisco, que é um conversor para números hexadecimais feito pela gente. Pode passar a foto, por favor, Clube. Onde também a gente separa a turma em dois, e a gente também disponibiliza o caça-números, que é o que a gente vê na direita, que é para as equipes acharem os números em hexadecimais, que eles são compostos do 1 ao 9, e depois do A, perdão, do 0 ao 9, e depois do A até o F, que o A seria o 10 e o F seria o 15. E daí, dessa forma, a gente acaba passando os números no quadro, e a gente acaba separando as equipes para se tornar uma coisa mais competitiva, para ver quem consegue converter os números mais rápido. E assim fica uma coisa bem divertida. Pode passar agora, que já acabou o slide. E era basicamente isso, nossa apresentação. Então, vocês veem aí os quatro eixos do projeto. A gente deu mais ênfase às obras das mulheres da computação. Como é possível contar a história da computação no feminino e falar de computação na educação básica, não se restringir ao ensino de programação, também fazer... a questão, e deu branco aí. Arte e computação dão uma excelente liga, com certeza dão uma excelente liga. Então, vocês veem que quando a gente vai trabalhar nas oficinas, é muito interessante aquelas fotos que apareceram dos alunos desmontando o teclado. Aquela era uma turma de quinto ano e tinha de alunos de escola pública, tinha muitos meninos e meninas que nunca tinham usado uma chave de fenda. E até naquela oficina teve uma situação muito hilariante, que a gente mandou para a professora a lista de materiais, né? E na lista de materiais tinha a chave de fenda, a chave Phillips e tinha martelo, porque a gente faz um porta-chave usando, e aí a gente prega numa tabuinha e bota, depois pega as teclas e bota nos pregos, né, para pendurar a chave. E algumas mães mandaram um bilhete desaforado para a escola, dizendo, né, com toda aquela violência escolar, etc., o que, que eles iam fazer com o martelo. No final, a gente tinha uma turma de quase 30 alunos e 4 martelos da professora do projeto, e só 2 alunos levaram, né? E depois que viram, porque aquelas crianças fizeram o presente do Dia dos Pais, foi o porta-chaves para eles, né? E entenderam para que era, né? Era isso, gente. A gente está aí à disposição. Quem quiser contribuir na vaquinha, fica à vontade. Quem quiser doar computador, que mora mais perto de Porto Alegre, pode doar na portaria do Colégio de Aplicação, de segunda a sexta, das 9 às 17, ou pode nos chamar nas redes sociais que a gente busca. Tem muito aluno precisando. E tem uma que está aqui que ganhou um computador, né, Gabriela? Foi uma das beneficiadas, nossa própria bolsista. Sim, né? Foi uma das beneficiadas. Uhum. A professora Ruth Faveiro, minha querida amiga e colega, também trabalha no Colégio de Aplicação e Computação, e é parceirona aí, tem um projeto super interessante também, que é o Museu da Informática, né? Então, às vezes, quando dou algumas coisas assim mais históricas, eu passo para ela, né, ao invés de desmontar. Então, quem quiser nos perguntar aí, estamos à disposição. Acho que a gente conseguiu cortar um pouquinho o tempo, né? Temos ainda aí uns 15 minutos, né? É muito, muito bacana sempre, né? Ver vocês, tem tanta substância, assim, tanta criatividade, né? Mostrando tantas possibilidades. Eu falei num dos comentários, né? Arte, computação, gênero, sustentabilidade e educação também, né? Porque vocês trabalham, assim, belíssimamente com o ensino da computação de uma forma bastante acessível através dessas propostas todas, né? Desses artefatos e de trabalhar ali os binários, os hexadecimais, tanta coisa tão linda, né? Então, eu acho que o projeto de vocês, assim, é inspirador, né?
gurias, foi feita uma pergunta ali, né? Quantas escolas, quantos alunos já passaram pelo projeto de vocês? Olha, essa é uma quantificação que a gente não tem, tá? Mas posso te dizer assim, só no segundo semestre do ano passado, nas exposições que a gente deu aí umas 10 ou 12 oficinas por exposição, com cerca de 20 pessoas por oficina, então 200 pessoas aí. E escola, em termos de quantidade de escola, a gente não tem um número significativo, eu diria que fomos a umas 10 escolas ao todo até hoje, porque é um trabalho braçal muito grande nas escolas, sabe? Basicamente, boto no porta-mala do carro e levo, entendeu? Então, a gente, quando veio essa proposta da professora Daniela Pavani da gente fazer oficinas ligadas à exposição, as escolas vão até nós, agora que acabei de me lembrar. Quando a gente estava no Planetário, em 2018, eram duas escolas, no mínimo, por dia, uma de manhã e uma da tarde, nós ficamos 2 meses. Tá? Porque, como a gente estava no espaço expositivo do Planetário, as escolas não marcavam exatamente para ver a exposição, elas marcavam para ver a cúpula, né? Para ver as exposições do Planetário, né? A programação. E como os ônibus chegavam mais cedo ou depois tinham que esperar para ir embora, elas acabavam estando ali. E era uma situação bem diferente do Museu da URGS. No Museu da URGS, as pessoas iam para ver a exposição Mulheres na Computação. No Planetário, as pessoas não... Poucas escolas foram para ver a nossa exposição. Eles foram para ver o Planetário. A questão de ver os filminhos infantis ou quando era para EJA à noite... Mas eles acabavam olhando aquilo curiosamente e a gente acabou oferecendo muitas oficinas ali, muitas mediações. Então, ali, ó, sem exagero, foram umas 80 escolas em 2 meses que a gente acabou. Tinha me esquecido desse detalhe. Né? Essa questão tinha sido feita pela professora Ruth, que também questiona, né, como é que se dá essa interação entre as bolsistas e voluntárias, né, entre as meninas... das áreas de computação e artes, né? Se tem, rola aquela coisa, ah, as gurias da artes viajam muito, como é que é isso? Não, na verdade é bem tranquilo. Eu, particularmente, nunca tive contato com alguém. A gente super adora tudo. Sim, eu, particularmente, nunca tive contato com alguém das artes, assim, até na minha vida normal. Então, quando eu entrei no projeto, eu vi que era possível ter um vínculo entre a computação e a arte, que era uma coisa que, eu, na minha visão, não tinha como, porque eu era muito leiga. Foi uma coisa sensacional, assim, não, elas não viajam muito, não. É bem tranquilo, assim, a nossa vivência, e ainda mais juntando a computação e a arte. Fica uma coisa que agrega muito, muito valor de conhecimento, tanto para mim, quanto para as gurias, acredito eu também. Uhum. E como é que é o impacto do projeto? Nossa, é uma das coisas muito ótimas. Não, pode falar, vamos lá, podem explorar mais. Eu acho que uma das mudanças maiores é para o pessoal da computação. Eu vejo as pessoas da computação um pouco estereotipadas, sabe? Muito binárias, sabe? Muito cartesianas. E não enxergando, muitas vezes, o potencial da arte. E falo por mim mesma. Quando começou o projeto e a gente tinha que inventar obras, eu dava umas ideias, tipo assim, não, representa, assim, vamos fazer, assim, as meninas da obra vão estar em azul e os meninos de rosa, vamos trocar o estereótipo. E a professora Simone Fogassi, que ficou alguns anos agora, a professora Aline Becker, né, professora de artes do colégio que nos apoia na parte artística, diz, não, Clevi, a arte não pode ser tão explícita, você não pode mostrar tudo, sabe? Você tem que sugerir e as pessoas têm que ir descobrindo, sabe? Então, assim, tirar o lado, assim, muito óbvio de fazer, mas...
a nossa forma, interessante a forma como a gente faz as obras. Eu digo a gente porque a construção da obra ela é coletiva, tá? Exceto a Margaret Hamilton, que saiu toda da cabeça da Ariel, as outras, assim, alguém da computação estuda a história daquela mulher e apresenta para o grupo. E aí a professora Simone começava a viajar com as meninas das artes. Ah, o que, que a gente vai fazer? Vai representar como? Por exemplo, a Bárbara Liskova levou 2 anos para ser feita. Não a programação, mas é que assim, a gente da computação não conseguia explicar para as meninas das artes o que, que era orientação ao objeto. Como explicar? Porque assim... A Ada Lovelace foi muito simples pensar em fazer um vestido com espartilho e colocar no lugar da cabeça, vocês veem lá no vestido, que ela não tinha cabeça. Né? O que está mostrado ali são os algoritmos, na verdade, foram impressos nos algoritmos que a Ada... os algoritmos, os cálculos que ela fez, depois viraram os algoritmos, comentando os cálculos do Babbage, e foram envelhecer, tipo, eu digo, mas como é que eu vou imprimir em papel envelhecido? Eu disse, gente, aí você descobre uma coisa simples, que é imprime normal e depois bota dentro de café. Você bota lá aquele papel branco no café para ele ficar com cara de papel amarelado, envelhecido, né? Então, isso é meio óbvio, quer dizer, pessoal das artes, mas... Como fazer uma obra para explicar a orientação ao objeto, entendeu? Então, assim, ela foi ficando de lado porque a gente não sabia, a gente, nem nós da computação, explicar, nem as meninas das artes, como representar, até que daí, naquela época, a Gabriela Fiorentino, que foi quem criou aquela obra, ela fez uma cadeira de arte digital, né? Giovana, isso. Eu misturei duas bolsistas, né? Então, ela fez a cadeira de arte digital e sacou que era que dava para fazer isso, gerando a imagem da própria Bárbara. Ah, lindíssima aquela obra, né, que vocês chamam. É. Muito bonita. Você está falando daquela dos quadradinhos que vão aparecendo, né, randomicamente? É essa, né? Magnífica mesmo, fiquei encantada, né? Porque a pessoa que programou, ela tem que ter a sacada da arte mesmo para poder chegar. Ela chegou em conjunto com as meninas da arte, eu não compreendi muito bem, Clevi, ou se foi através da participação nessa disciplina que... Não, ela programou, foi programada por uma aluna de artes, não por uma aluna de computação. A menina da arte que fez a E a Flávia da ciência da computação. Trabalhando juntas. Literalmente, aí os papéis foram invertidos. As imagens foram criadas por uma aluna da computação e a programação no processo foi feita pela aluna de artes. Né? Ai, coisa linda. É isso aí. Olha, tem mais uma questão para vocês do Ivan Henrique de Matos e Silva. Ele pergunta assim, como é que é a recepção da comunidade, em especial dos pais, das mães e familiares, em relação ao projeto? Se vocês têm essa percepção. Pouca, porque a gente não interage muito com os pais, né? A gente tem algumas situações, tipo a do martelo, né? O pessoal achar esquisito o tipo de coisa que a gente leva, e a gente tem alguns feedbacks de famílias que acho interessante o tipo de aula que é dado, que a gente entra na sala de aula normalmente, né? não é um extra classe. Quando são feitas visitas, as exposições, sim, é um extra classe, mas quando a gente vai nas escolas, não é um horário à parte, são professores que nos dão seus tempos de aula para a gente entrar em sala de aula e explicar algumas questões, e os alunos sempre saem com alguma coisa concreta, né? Um bug, um chaveiro, então toda oficina tem a construção de alguma coisa palpável, né? Que seja uma obra de arte, um artesanato, pintar uma folha, bordar um algoritmo,
Entendeu? Então, quando eles chegam em casa com alguma coisa concreta e uma coisa... não foi perguntado, foi perguntado às mães, das mães e familiares na educação básica. Mas uma experiência para nós muito interessante foi as oficinas que a gente deu na Federal de Goiás. Porque nós demos oficinas para alunos de computação, que a gente nunca tinha feito, exceto para as mulheres da computação, que é apresentar as mulheres. Mas não tinha a parte prática. E você vê como que alunos de computação nunca abriram o mouse e o teclado, sabe? A parte física, ah, não, chama o técnico, sabe? E essa coisa de pegar e fazer é uma coisa muito boa, muito gostosa de você abrir tua própria. A Bruna pode falar disso, né? Ela gosta de abrir a máquina dela e montar e desmontar várias vezes, não é isso, Bruna? Sim, foi basicamente isso que me levou a entrar na computação, né? É, eu mesma fazer o upgrade do meu computador, abrindo e fechando, e foi muito legal poder também fazer isso no projeto e ensinar outras pessoas que podem depois, futuramente, despertar algum interesse, como aconteceu comigo, né? É, tem uma pergunta ali no chat, como é que as escolas fazem contato com a gente? Olha, depende. O Planetário, por exemplo, e o Museu da URGS, eles têm um setor educativo. Então, as escolas já estão acostumadas que nesses espaços tem oficinas, tem visitas mediadas, tem palestras. Então, eles acompanham o site dessas instituições e a gente só era avisado, ó, tal dia tem a escola tal, e se a gente podia ou não, né? Dependendo do horário que os bolsistas têm. Você sabe que bolsista tem que conciliar com os horários de aula, né? Agora, as escolas, normalmente, eu divulgo nas redes sociais, né? O pessoal nos pergunta, nós passamos um ano dentro de uma escola aqui na Zona Sul de Porto Alegre, bem na periferia, que a professora é minha vizinha, né? Um dia ela me viu carregando, a gente só dava bom dia, boa tarde, um dia ela me viu carregando um monte de coisa esquisita e perguntou o que era aquilo. Aí, quando eu falei o que era aquilo, a gente deu uma ou duas oficinas e a gente acabou dando mais, ficamos um ano e meio dentro dessa escola. E uma coisa muito legal que aconteceu ali foi que eles fizeram muitos chaveiros e porta-chaves para vender. E aí eles venderam, isso foi em 2018. E aí esse quinto ano dessa escola, a Escola Estadual de Ensino Fundamental, ai gente, agora me deu branco, Loureiro da Silva, no extremo sul de Porto Alegre, no bairro da Ponta Grossa, e eles venderam isso, assim, cada chaveirinho, assim, tipo, torcendo fios, fazendo uma espécie de macramê com fios, ou pendurando teclas, fulendo com prego, né, a gente levou isqueiro para a sala de aula, né, e você esquenta um clipe, a ponta de um clipe, fura a tecla e passa a bolinha ali, faz compras correntinhas, né, e eles juntaram 200 e poucos reais com esse dinheiro, e eles alugaram um ônibus, e foi a única escola pública que participou do Festival Marista de Robótica na PUC do Rio Grande do Sul, 2018. Então, eles conseguiram pagar o próprio ônibus, e sabe como é que é a escola pública, né? A questão da precariedade, enquanto todo mundo ia lá nas lanchonetes da PUC, etc., eles levaram sanduíche, né? E a parte significativa foi a própria professora que levou, né? Então, é um desafio. E é interessante a questão da computação desplugada, né? Dá para trabalhar. A gente deu só aí uma pincelada sobre construir-se. A gente nunca construiu o circuito com os alunos, por exemplo, aquele do binário. A gente leva o circuito pronto e joga. Mas seria interessante levar e eles construírem o circuito, entendeu? Claro, não no quinto ano, mas dá para fazer isso com alunos de ensino médio. Opa! Bom, a gente está chegando, então, no finalzinho, né, da nossa transmissão. Eu gostaria de lembrar a todos que estão nos assistindo, né, que foi colocado no chat tanto o formulário de presença quanto o formulário de avaliação, né? Eu gostaria também de mencionar a presença da professora Patrícia Araújo de Oliveira,
lá da Universidade Federal do Amapá, que está nos apoiando aqui no backstage, né, da transmissão aqui no StreamYard, junto com a Catherine, que é nossa voluntária aqui na Unipampa, né, e também mencionar a participação da professora Letícia no YouTube, né, que está nos acompanhando. A professora Patrícia é coordenadora do Meninas na Computação e a professora Letícia do Gurias na Computação, né. Então, a gente fica muito feliz, Clevi, Gabriela, Ariel, Bruna, com a presença de vocês aqui, né? É sempre um aprendizado imenso. Vocês têm muitas coisas interessantes para compartilhar e, como eu disse, é inspirador o projeto de vocês, né? Então, a gente agradece muitíssimo a colaboração de todas, né? Agradecemos a presença de todos que estão aí nos acompanhando. Eu gostaria de mencionar a próxima palestra, que é Reprograma, uma simulação social baseada em agentes para análise das desigualdades de gênero na tecnologia. Está prevista aí para o dia 3 de novembro, às 17 horas, com a professora Júlia Bordignon, da FURG. Né? Então, a cada 15 dias, a gente tem alguma atividade aqui no canal das Mulheres na Computação de Norte a Sul. E para encerrar, de fato... Ah, ela não é professora, a Patrícia está me falando aqui. É que está anotado, Patrícia, aqui como professora. Mas com a Júlia, da FURG. Obrigada. É a dissertação de mestrado dela. Tá. Feita a correção, então. Clevi, gurias, eu gostaria, então, de encerrar aqui, né? Eu fiquei muito feliz com a presença de vocês e queria aproveitar para que vocês divulgassem quais são as ações que estão em desenvolvimento e aí a gente vai fechando, porque eu sei que vocês estão aí com a vaquinha e com outras as atividades, né? Para a gente relembrar o pessoal que está nos acompanhando aqui. Gabriela, fala da doação aí, você que gosta dessa parte. Pois então, gente, como a Clevi mostrou também no slide, a gente faz as doações, a gente arrecada tablet, notebook, só mouse, só teclado, componentes que estejam funcionando agora em meio à pandemia, para que a gente possa passar para o próximo. Então, se alguém conhecer alguém ou puder divulgar qualquer coisa nas redes, só chamar a gente no Instagram ou no Facebook, que a gente dá um jeitinho de encontrar vocês para buscar, não sei, a gente vê alguma coisa, para a gente poder repassar, montar, na verdade, né, formar o computador direitinho, formatar e etc., e a gente poder repassar para quem realmente precisa. Então, é muito importante se vocês puderem levar essa informação para familiares, amigos e etc., tanto que a gente já elevou bastante as doações, porque também saiu uma reportagem na RBS nossa. Mas é sempre bom ficar fortalecendo a ideia de que é legal compartilhar, é de graça também compartilhar a necessidade da doação, de fazer o bem para o próximo. Então, quem conhecer alguém, só chama a gente nas redes sociais e a gente dá um jeito de buscar. Opa! Olha só, no Brasil todo, hein? Mas combina-se, né? Mas se vocês conhecerem alguém de Porto Alegre, né, ou que seja próximo ali da região metropolitana, bem interessante, né? É isso aí. Sim, é importante Porto Alegre, região metropolitana, esqueci disso. Não esqueçam da parte financeira também aí, depois a gente bota o endereço da vaquinha ali no YouTube, né, nos comentários, porque não é só comida, porque hoje tem muitas campanhas de cesta básica. Nós mesmos, no colégio de aplicação, estamos usando o dinheiro da merenda escolar para dar cesta básica para as famílias com maior dificuldade, fazemos vaquinhas entre professores e funcionários. Mas a questão da inclusão digital, o acesso a computadores, celulares, etc., para que eles possam fazer as atividades remotas, também é uma coisa extremamente importante neste momento, ok? E obrigado pela oportunidade. Escolas que eventualmente queiram nos chamar,
universidades de outro país, é ótimo, né? Universidades de... A gente iria expor na Unipampa, né, em outubro, era a proposta, mas a pandemia não deixou. Então, o ano que vem, a gente espera que alguém se interesse em nos levar para alguma outra universidade para expor fisicamente. Isso aí, uma boa noite, um ótimo final de semana e que a gente possa se reencontrar outras vezes. E melhoras, Clevi, fique bem. Tá. Tchau, certo. Gente, um abraço. Boa noite.